E fala aí, Greg, trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. E hoje vamos reagir ao vídeo Apanhei da Minha Mãe do canal Dani Russo TV. Então bora lá, deixa eu me ajeitar aqui. Ah, como sempre. Então, let it go. Opa, tudo bom, carinha? Eu sou a Dani Russo e está começando mais um vídeo aqui no canal. Antes de começar esse vídeo, eu quero deixar claro, mas claro, mas muito claro, que eu não estou brigada Mas com a minha muito mãe, que eu vivo. não sinto um pingo de raiva dela. Pelo contrário, eu amo muito a minha mãe. Só que ela, assim como eu e como cada pessoa que está assistindo esse vídeo, é um ser humano, ela comete erros porque ninguém é perfeito. Estamos aqui para aprender com o que a gente faz, para evoluir e ser melhor do que ontem e já era. Filosofia. Nesse vídeo que eu apanhei da minha mãe, eu vou contar o que aconteceu, somente o necessário. Eu não quero falar detalhe por detalhe, até porque o foco do vídeo não é esse, e sim a mensagem que eu tenho pra passar pra vocês, e é isso aí. E no final do vídeo eu mostro como que ficou as minhas perninhas, tá bom? Porque eu sei que tem muita gente querendo ver, bando de curioso aí, que gosta de ver a desgraça dos outros. Galera, por causa da minha vida do YouTube, às vezes eu tenho que passar dias fora de casa, às vezes até semanas. E a minha mãe, ultimamente, ela tem achado que eu tô me afastando da família, me afastando dela. Realmente eu tô longe, só que não é porque eu quero. Esse é o meu trabalho agora. Aí teve um dia que eu cheguei em casa com mais de 20 sacolas que eu trouxe de evento. Porque quando eu vou nos eventos, eu ganho muito presente dos inscritos. Graças a Deus, né? Porque eu adoro presente. Eu cheguei em casa cansada, eu tava pouca ideia. Sabe aquele dia quando você dá pouca ideia? Eu queria falar com ninguém, eu só queria ver a minha cama, abraçar ela e falar aleluia. Dentro das sacolas tinham ursinhos, cartinhas, presentes de lojas, catuaba, camisinha, pau de borracha. E em meio a isso tudo, Nossa. também tinha um enxaguador de maconha. E eu, conhecendo a mãe que eu tenho, resolvi esconder aquilo dentro da minha caixinha de relógio. Porque eu conheço a minha mãe. Se ela encontrasse aquilo dentro do meu quarto, ela ia derrubar essa casa inteira em cima de mim, juntar todo o entulho, colocar dentro do liquidificador, colocar um pouco de leite e tomar de canudinho. Aí beleza, eu deixei o negócio lá e fui pra academia. Quando eu cheguei da academia, a minha mãe estava naquele momento: eu quero explicações, só que eu não quero te ouvir. Eu tentava explicar aquilo pra minha mãe, só que na cabeça dela só tava assim: era, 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 Daniela maconheira. Era, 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 Daniela maconheira. Aí naquela hora, minha mãe ficou tão brava que ela começou a perder a cabeça e ela me bateu com um negócio da churrasqueira, do gás, sei lá. Era um caninho amarelo. Só que na minha opinião, nem mesmo se eu tivesse matado uma pessoa, isso seria motivo pra minha mãe e nem pra ninguém do mundo levantar um dedo pra mim. Eu acho que nada se resolve na base do soco, da gritaria. Bater em um filho pra mim não é educar. Eu sou totalmente contra qualquer tipo de violência, dentro de casa, na rua, com animais, eu sou contra. Nada se resolve na violência, galera. Se nem mesmo os caras que adestram cães precisam bater nos cachorrinhos pra ensinar alguma coisa, por que que um pai precisa bater no filho pra ensinar? Isso é, mano, isso é errado, é errado. Quando a minha mãe me bateu, eu não aprendi nada com aquilo. Só nasceu um sentimento de revolta. Eu senti vontade de sair de casa. Porque quando o filho faz alguma coisa de errado e o pai, pra corrigir, ao invés de conversar, vai e bate nele, quando o filho estiver na rua e acontecer algum problema, ele vai achar que deve meter o soco pra resolver a situação. Porque foi assim que ensinaram ele dentro de casa. Se você quer ensinar, conversa. Não é batendo que você resolve tudo. Eu, quando tiver um filho, eu nunca vou levantar um dedo pra ele. Porque eu sei como ele vai se sentir quando eu tentar corrigir ele dessa forma. E essa é a dica que eu tenho pra vocês. Diga não à violência. Mano, tudo pode ser resolvido na base do diálogo. Não precisa de soco, não precisa de palmada, não precisa de chinelada, de cintada, não precisa de nada disso. Você pode resolver todos os seus problemas com a sua mãe, com o seu pai, com o seu periquito, na base da conversa. Ência, diga não à violência. Eu vou mostrar pra vocês aqui como que ficou a minha perna, tá? E ignorem esse cachorro. Tá bem inchado, tá bem roxo, tá bem Nossa. dolorido. Mas isso daqui vai passar, viu? Mano, a principal mensagem que eu queria passar com esse vídeo é que você não precisa resolver nada na base da violência. Ninguém precisa explodir, ninguém precisa perder a cabeça. Porque isso não leva a nada e só traz mais problema pra sua vida. A minha mãe, ela nunca tinha feito isso comigo, só que dessa vez ela perdeu a cabeça. Ela tá arrependida do que ela fez comigo, ela já me pediu desculpas, eu já desculpei ela, tá tudo bem. A intenção desse vídeo é que vocês nunca façam isso com os seus filhos. A gente tá aqui pra fazer esse mundo ser melhor, né não? Então, vamos fazer o bagulho ficar muito foda? Na paz? Então é isso aí. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar aquele like gostosinho pra fortalecer o canal. Que Se você não tá ligado, nós é foda, o resto é moda. Eu não tenho culpa se eu sou a melhor do baile, beleza? Tamo junto ou não tamo? É nóis. Wildlife, wildlife. Nossa, que música é essa? Wildlife, wildlife. Bom, galera, essa daqui foi a reação do vídeo Apanhei da Minha Mãe, da Dani Russo. Achei que o vídeo era só zoeira, que o título ali era pra chamar atenção, alguma brincadeira do vídeo. Mas não, ela passou uma mensagem ali no vídeo que eu achei bem bacana.
Caraca, eu achei que aquele hematoma na thumb não era verdade, mas caraca, ficou roxão mesmo. Mas então é isso, galera. Isso daqui foi a reação do vídeo da Dani Russo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aí seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. Segue as redes sociais que tá aparecendo aqui na tela e também na descrição. E até a próxima, galera. Tchau!